son 10 anos, porque os 10 anos é a idade que marca a entrada na puberdade, e quando as meninas pasan a ser máis vulneráveis frente a temas como a violencia sexual, o matrimonio precoce, a união precoce, a gravidez, en algúns países temas como a mutilação genital femenina. O que o relatorio fez é resaltar a importancia de proteger esa geração, proteger esa geração de meninas, esas meninas nessa idade, para garantir que elas podan desenvolver todo o seu potencial na vida. Esas meninas van ter 25 anos no ano 2030, quando se cumpran os objetivos de desenvolvimento de milenio, e en certa maneira as expectativas depositadas por elas na vida durante esa juventude van a marcar o grau de suceso ou não da Agenda 2030. E a gente está debatendo sobre mulheres, da igualdade de direitos entre mulheres e homens, também sobre feminismo, algumas mulheres que marcaram muito, revolucionárias, preconceito, machismo. É importante educar cedo para elas serem uma pessoa, elas crescerem com essa informação e com essa personalidade. Muito importante, 10 a 12 anos, se a gente não fizer um bom trabalho aí nas meninas de 10 a 12 anos, depois não dá para mudá-las, não. Acho que a gente precisa aí incentivá-las a tê-las curiosas e fazendo perguntas e tentando achar as respostas, né? Mostrando para elas as diversas carreiras. Buscar o talento delas, né? Cada pessoa tem um talento. A menina, ela se sente inferior, né? É um complexo de inferioridade que eu acho que é imposto até pela sociedade, não acho que é porque é o hormônio da menina, não acho que seja isso. Eu acho que seja realmente uma coisa que a sociedade acaba impondo isso na menina, né? A televisão, é a coisa que ela lê, é a coisa que ela vê, né? Por isso que eu falo também, precisa dos bons exemplos, né? Precisa de mostrar para as meninas as mulheres na liderança, as mulheres que fazem ciência, as mulheres engenheiras, as mulheres cientistas, entendo. Porque uma sociedade produtiva é uma sociedade onde o ser humano é feliz, né? E a mulher é feliz, e a menina é feliz. Eu vivo numa sociedade muito machista, então machismo eu não quero ver no futuro. Que a gente aprende a sororidade, que é, na verdade, quer dizer união das mulheres. Mas tem muita gente que é tipo, nossa, não, aquela pessoa ali é assim, ela não tem que ser fora da sociedade. Ela não tá no padrão da sociedade. E as pessoas deviam pensar que aquilo acontecesse com elas. E elas não iam gostar que acontecesse isso com elas. Que julgassem elas pelo que ela é. Então ela tem que ter muita empatia.